Ahí andan nuestro. A ver. Ich geh bei dir mit dem Bull. Nee. Komm, ich schaff noch keine Botschaft, aber das war mal damit. Come on, that's it. Mas boa. Vale a pena fazer? Vai ganhar alguma coisa assim mais? Não. Bom, deixa eu voltar aqui. Ih, voltei do início. Preciso de tempo. Caraca, nem vi. Nem vi que eu tava morrendo. Tem mais um elite aqui.
Ah, não bota não, de novo. Mas quando você me viver aí, é melhor que não perca mais ponto de dano. Até o lixo pra cá. A partir dali que a gente ainda não foi. É bastante coisa boa. Uma coisa boa pra vender também. Eu gostei de nível 7, mas eu só tô usando. Vou chamar um outro aqui, beleza? Esqueci de reparar minha armadura, não tem problema não.